Senhoras e senhores, muito boa tarde nesse dia, 25 de setembro de 2022. Estamos aqui já lavando roupa novamente. Essa bermuda até parece aquela de ontem, mas não é a mesma, né? Foi comprada juntamente com aquela, certo? Não obstante, porém, muito embora o computador já vi, mas não é a mesma. Agora vamos botar aqui na água, né? E aqui, ó. Já vou ficar essa roupa, foca aqui, Sérgio. Ficou de molho aí desde ontem, de molho desde ontem. Agora estamos tirando aqui o sabão por completo. Da mesa aqui tem muito sabão, rapaz. Agora vamos colocar aqui, foca aqui, Sérgio. Foca aqui. Colocar na água com. Eita! Na água com amaciante. Olha aqui, Sérgio. Foca aqui. Foca. Que amaciante. Se essa bermuda aqui fosse suficiente para, digamos assim, mudar o colorido dessa água aqui. Não obstante, porém, muito embora o contorno da via, nós somos, tentamos ser prevenidos. Isso aqui, deixei mais outra com água aqui. Vamos fazer bem rápido, porque já fizemos um vídeo aí de 28 minutos, mostrando como se limpa a gaiola de pássaros e como se alimenta os pássaros, né? Como é que troca a comida, troca o legume natural que ele recebe. E vamos fazer um vídeo rápido aqui, já lavando essa roupa aqui, para mostrar para vocês esse dia 25 de setembro de 2022. Ó. Não acumula mais roupa aqui, por quê? Por que não acumula mais? Justamente porque nós não deixamos mais acumular, né, Sérgio? Sujou, lavamos. Agora já está tudo aqui no amaciante. Vamos colocar aqui, vamos estender. Foi tão rápido que muita gente não percebeu. Que nós lavamos, tiramos o sabão, já estava de molho ali. Tiramos o sabão, colocamos no amaciante. E agora, estendemos aqui. Está focando em mim, Serginho? Estou, fô. Está pegando a camisa do ferroviário completo. Tô. Tá mostrando quanto eu sou perfeito de corpo e bonito. É só. Ô, rapaz, coisa boa, né? É isso, senhoras e senhores. Nesse dia 25 de setembro de 2022, acabamos de colocar comida para os passarinhos, e para as gaiolas, pássaros estrangeiros que podem e devem ser reproduzidos em cativeiro. E agora, já lavamos as roupas, né? Colocamos a mesa aqui na bacia, coloca aqui, Sérgio. Já percebeu que está amaciante? Já foca essa blusa aqui, que é uma blusa muito conhecida, né? Eu usei essa blusa acho que mais de 2000 vezes no YouTube, fazendo filmes aí, no... vídeos, né? Canal Afonso Machado, jornalista. Jamais não perca de vista. Agora é só jogar água nas plantinhas. Fica isso aí, mas vamos jogar todas as águas. Todas as águas. Serviço completo. Mostrando como é fácil fazer coisas que as pessoas querem às vezes ficar com a sua herança, com o seu ordenado, para nem fazer isso, fazer só uma coisinha. Depois nós vamos mostrar aqui a Afonso Machado, Sérgio Machado, cozinhando e fazendo café, que não é coisa demais, não é nada demais. Tá entendendo? Vem aqui, Serginho. Foca aqui, ó. Vejam só como ficou, senhoras e senhores. A água, após passar a noite no molho, né? Com as roupas aqui dentro. Agora a gente retira daqui, ó. Aprende para deixar a pia bem limpinha. Serginho Machado focando aí. Esse é o canal Afonso Machado Jornalista, canal que já tem quase 5 milhões de visualizações, mas apenas 24 mil e alguns inscritos. Vamos se inscrever no canal, pessoal. Só se inscreva quando você já estiver assistindo o vídeo, ok? Se abrir o vídeo, estiver assistindo um pouco do vídeo, você dá o toque lá na palavra inscrever-se. O toque lá com o dedinho estará escrito. E onde tem o sino, você dá dois toques para receber todas as notificações alusivas ao nosso canal. E tem um dedinho para cima e um dedinho para baixo. Se você gostou do vídeo, dá o toque para